Nossa, onde é que eu tô? Vou guardar meu bichinho. Achei o melhor te lançar quando de dormir. Eu não sei o que fazer. Acho que vou na salinha de brinquedos. Ai, eu acho que eu esqueci dos meus óculos. Eu não enxergo nada sem eles. Nossa, eu acho que eu vou escolher a armação advocada. Acho que tá tarde. Mas eu vou brincar do mesmo jeito. Partiu sair de brinquedos! O que tem aqui? Doces? Yes! Tem até Nutella! Nossa, que delícia! Tem refrigerante e suco. Eu adoro! Vou comer bastante. Esse suco tá uma delícia. Realmente está uma delícia esse suco. Ops, eu acho que acabou. É, acabou mesmo. Ah, tava tão bom meu suco. Pera aí, eu tô sentindo uma coisa estranha. Tô com vontade de ir no banheiro, eu vou fazer xixi agora. Acho que eu já zelei no suco. O banquinho já tá pronto, agora só vou fazer xixi. Ai, que alívio, eu fiz todo meu xixi. Mas, Bela, tem algo errado. Que barulho é esse? Deixa de ser chata, Sophie. Não é você que faz xixi na cama. Eca, que nojo. Tá fedendo muito. Vou falar pra mamãe e o papai. Mãe, mãe, acorda. Pai, acorda. O que aconteceu, Théo? Filha, o que aconteceu? Eu não sei se eu quero cantar. Tô com vergonha. Então, o que aconteceu, filho? Pode contar pra mamãe, a mamãe não vai rir de você. É que eu fiz xixi na cama. Ah, filho, isso é normal, já aconteceu comigo e com o papai, né? Já aconteceu muito com a gente, também fizemos isso. Eco! Ô, Sophie, por que você tá com essa cara de nojo? É que o Théo fez xixi aí e tá muito fedido. Mas isso é normal, filha, você também já fez xixi na cama. Verdade, né? Eu não tenho que falar do Théo, não. Vou ficar ali. É isso mesmo, filha. Vou tirar essas coisas aqui do Théo pra lavar, porque tá com um cheiro de xixi. Ô, filho, a mamãe vai pegar alguns produtos de limpeza e você me ajuda a segurar, tá bom? Tá bom. Limpa vidros, desinfetante. Falta uma bucha e um paninho, tá bom, filho? Tá certo, mãe. Vou colocar as coisas do Théo pra lavar, que tá com muito cheiro de xixi. E eu também vou colocar na máquina, porque eu vou botar pra secar lá fora. Sabão em pó, uma ótima pedida. E colocar pra lavar. Bom, gente!
Gente, nós tivemos que passar aí, não deu pra narrar, passar os produtos. É, não deu pra narrar porque eu e o Tal estávamos com muito nojo, porque o cheiro do xixi do Tal tava muito forte, porque ele tinha dormido e fazia uns 30 minutos que ele tinha dormido e o xixi impregnou na cama. Então a gente teve que lavar e como tá de noite, não teve como tirar o colchão, porque senão não tinha onde o Tal dormir. Então eu fui lá, limpei muito bem limpado esse colchão aí e esfregamos muito bem. Taquei muito produto, esse dali principalmente o branco, e o Tal passou a bucha, mas depois eu resolvi finalizar com a bucha, e essa bucha só tava úmida, e depois a gente colocou uma toalha pro Tal dormir e não ficar pegando molhadinho nele, porque não tinha outro jeito, gente. Não tinha como ele dormir na cama da Sophie, porque a Sophie chuta de noite, ela dorme lá em cima, e se ele dormir lá, ele ia cair de manhã, a gente via ele no chão, e era capaz dele quebrar um braço, então a gente resolveu não colocar ele lá em cima. As coisas estão prontas. Vou tirar aqui e já vou estender lá embaixo. Bom, gente, nós finalizamos a limpeza nesse momento aí e fomos guardar as coisas lá no banheiro. Depois nós fomos descer. Bom, pessoal, eu estava aí estendendo as roupas. Bom, pessoal, o Theo falou que tá com fome, então eu vou fazer um lanchinho pra ele, porque ele falou que o sonho dele fez ele ficar com fome. Fiz chá e abacate. Espero que ele goste. Vamos, Theo, tá na hora de comer. Tá tarde, mas já tá na hora de comer. Eba, mamãe, tá muito gostoso. Bom, pessoal, eu tô falando baixo agora porque o Theo dormiu e eu esqueci de gravar pra vocês, mas enfim. Gente, eu tô aqui no quarto dele e ele tá ali em cima, eu vou filmar pra vocês. E eu troquei o saco de dormir, eu tô muito cansada. Bom, pessoal, eu vou falar um pouquinho mais alto porque ele tá do quarto do lado e dá pra falar um pouco mais alto. Mas foi esse o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like e se inscreva no canal. E aqui fica uma pergunta. Você já fez xixi na cama? É isso. Beijo. Tchau, tchau.